Olá, estamos no Novembro Azul, mês mundial de prevenção ao câncer de próstata. E neste vídeo eu vou dar 4 dicas. A primeira dica de prevenção: homens, façam um check-up com frequência. A segunda dica para prevenção: adotem uma alimentação saudável, evitem produtos industrializados, produtos alimentícios. Terceira dica de prevenção: faça a suplementação alimentar, principalmente da vitamina D. Há estudos científicos que comprovam que os homens que têm níveis elevados de vitamina D têm menor chance de terem câncer de próstata. Converse com a equipe de saúde que te assiste. E a quarta dica: se você passou pela cirurgia de prostatectomia, utilize a almofada ortopédica premium da Perfetto. Ela tem um design anatômico, um recorte central e garante o seu conforto. Essa almofada ela é encontrada nas melhores lojas ortopédicas e casas de produtos cirúrgicos de todo o Brasil. Lembre-se, a prevenção é o melhor caminho.